nunca nos deparamos com a situação como a que está acontecendo hoje. Eu gostaria de solicitar que aprovado fosse apresentada a essa bancada, a essa Câmara, que aprovado fosse encaminhasse ofício tanto ao prefeito quanto à secretária de saúde, para que olhasse com bastante carinho e pudesse dar o apoio emocional, o apoio financeiro, o apoio logístico à família aqui do Uíssero Piron e a Marisa. Foram acidentados em decorrência de um fogo que se pegou no rancho deles. Eles são moradores de um acampamento e ele, com uma extrema coragem, conseguiu resgatar a esposa de dentro do fogo, conseguiu colocá-la dentro do veículo e, mesmo estando com o corpo praticamente todo queimado, está aqui na carne viva, as fotos retiradas recentemente, conseguiu ainda trazê-la ao pronto-socorro em busca de atendimento médico. Hoje esse casal está em Goiânia, está internado na UTI do UMO e passa por sérias dificuldades, precisa de um atendimento médico especializado, que não é nem de emergência, gente, eu acho que de extrema urgência e necessidade para que possa se preservar a vida deles. E que essa casa possa fazer esse requerimento, encaminhar, e que todos nós, vereadores que têm mais responsabilidade, antes de sermos vereadores, somos seres humanos. O sofrimento desse casal, eu acho que é muito, é por demais, e o poder público não pode se ausentar disso aí. Eu acho que a própria Câmara de Vereadores, nós temos que nos mobilizar e buscar, porque vidas irão se perder se não houver o tratamento, e sem contar o grande sofrimento que está passando esse casal lá. Está aqui a irmã, a parente deles também, que nos trouxe essa foto, e eu gostaria de conclamar a todos nós que nós possamos fazer valer o nosso direito, o nosso dever, o nosso poder de vereador e buscar apoio para essa família lá. E conclamar a todos que também estão presentes que possam pedir nas orações para esse casal que está lá. Essas são as palavras e tenho certeza que será apresentado e aprovado. E gostaria que Vossa Excelência, após essa reunião, pudesse convocar uma reunião fechada com os vereadores para que a gente possa estudar uma forma de ajudar esse casal. É inadmissível que um ser humano passe por essa situação, ainda mais sendo recusado, às vezes, o próprio apoio necessário para preservar a vida dessas pessoas. Em discussão? Questão. Presente. Só comunicar o nome do vereador Lúcio Santana. Na visita ao Urcedo, do excelentíssimo que é o governador Marcão Pirro, o deputado Dr. Hélio, colocou um assessor, a pedido da secretária de saúde, Umbelina, à disposição do pessoal lá no UVO, as devidas providências. Fica feliz, mas acho que isso só não basta. Nós temos como ajudar e muito mais. Todos nós temos relações em Goiânia com políticos, com lideranças, com médicos. Eu acho que nós temos que fazer muito mais. Eu já tive uma sobrinha que passou por esse mesmo problema e sem dificuldade que é. Hoje ele está sofrendo lá. Não é possível que um ser humano seja merecedor de tanto sofrimento. E eu acho que nós podemos fazer mais. Não vamos nos furtar essa responsabilidade. Simplesmente o fato de colocar o assessor, a gente fica feliz, é assim, é uma corrente, cada um ajuda, não é? Cada um ajuda com pouco, liga para um, liga para outro, mas essa família precisa sim do apoio lá desse poder, do poder legislativo, do poder executivo, dos parlamentares que representam essa região em Goiânia, para que é uma situação calamitosa. Eu gostaria nunca de estar usando esse espaço que é concedido como vereador para estar reclamando disso e solicitando apoio. É muito difícil para a família e precisa de todo o apoio necessário. Que Vossa Excelência possa encaminhar, fazer ligações, cobrar e depois que a gente possa estar desunido também, buscarmos um entendimento de como é que nós podemos fazer. Assim é que não está. Nós temos que, não pode ficar, nós temos que apoiar e caçar um jeito, procurar uma forma de estar ajudando.